O cara que eu canso pra caramba. O meu carinha tá, pô, tá mal fisicamente, hein? Ai, meu Deus do céu, a mulher aqui tá na direita. Na direita, na direita, na direita. Na direita, na direita. Deita onde? Ai, Deita onde? ai, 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 que é isso aí, ó? O quê? Ah, não, é Ô, uma Ney! árvore. Ô, Ney! Já tá trolando, Ô, Ney! Pensei que era uma mulher de costas. Oi. Ô, Ney! Que Fala. é isso aí no seu ombro esquerdo, mano? Que homem esquerdo, meu? Ai, caralho! Filho da puta! Aí tá tirando, pô! Ah! Ah! Porra, aí não, pô! Ah, aí não, pô! Aí não, pô, aí não, pô, aí não, pô! Quem que foi que deu susto? Caralho! Aí não, pô, aí não, pô!